E aí, pessoal, vamos falar um pouco sobre o Grande Prêmio da África do Sul de 1978, realizado em Kyalami. Aquela prova foi a terceira do Mundial de Fórmula 1 daquele ano. Essa prova foi uma das mais interessantes, talvez, daquele ano, com uma troca de 5 líderes durante o certame. Destaques para essa prova, nós temos em especial três, na verdade, né? Primeiramente o Ricardo Patrese com a Arrows, né? O Patrese estava começando uma temporada completa, já que o Ricardo Patrese havia estreado na metade do ano de 77 em substituição ao Tom Price, que coincidentemente acabou falecendo na corrida da África do Sul de 77. O Patrese teve um ótimo desempenho, herdando a liderança na metade da prova, após o Mário Andretti ter tido alguns problemas de alimentação do combustível, né? O Colin Chapman havia colocado pouco combustível no carro, no Lotus, e o Mário acabou tendo alguns problemas de alimentação. E o Patrese acabou assumindo a liderança com erros, estava muito bem. Ele foi aumentando a liderança até que, quando estava com em torno de 14, 15 segundos de diferença sobre o Patrick Depailler, o motor Ford Cosworth do Arrows acabou estourando e ele ficando a pé quando faltavam em torno de 9 voltas para o final da prova. Nesse período, quem assumiu a liderança foi o Patrick Depailler, só que o Depailler também começou a ter azar, porque assim que ele assumiu a liderança, ele começou a ter um vazamento de óleo da transmissão, e isso possibilitou que os Lotus fossem aos poucos chegando próximo dele. Primeiramente o Mario, que ainda estava entre os três primeiros, depois o Mario acabou também caindo na classificação, né, porque teve que diminuir o ritmo por conta do combustível. E quem acendeu a prova foi o Ronnie Peterson. Peterson chegou a ocupar posições abaixo da décima posição, e ele foi aos poucos, ele foi galgando essas posições, né, com ultrapassagens e também com pilotos que iam abandonando. E nas últimas voltas, especialmente na última volta, é que teve um dos melhores duelos da Fórmula 1, que é pouco citado, né? Pouco citado, porém está documentado, tem vídeo, né? E foi uma última volta de tirar o fôlego, onde Ronnie Peterson e Patrick Depailler duelaram pela vitória no Grande Prêmio da África do Sul. E é esse vídeo que vem logo a seguir aqui no canal do Volta Rápida. Então, ok, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Deixem seu like, compartilhem, comentem, enfim. Tá ok? Então vamos lá, vamos acompanhar essa última volta de tirar o fôlego nesse duelo entre Patrick Depailler e Ronnie Peterson no Grande Prêmio da África do Sul de 1978. Still lead. Ronnie Peterson alongside. What an incredible finish. Remember, this is the last lap. But they're side by side. Just look at that. Patrick Depailler. Ronnie Peterson, one of the best races I've ever seen in my life. Fantastic. Ronnie Peterson trying again. Hector Rabach still in the way. They're still side by side. The action tells us pictures, tell a story. Ronnie Peterson in the lead. Now they're going up towards Learcock Corner. Ronnie Peterson in the lead. Ronnie Peterson back with Lotus. And it looks as if it's going to be Peterson. But what about that final drag to the line? Still got Hector Rabach in the way. Hector Rabach, please move out of the way. Let Ronnie Peterson or Patrick Depailler do it. Colin Chapman's waiting with his hat to throw it in the air. And there they go across the line in the... A fantastic...